Então, a Joana quer saber sobre o símbolo. Vamos falar um pouco sobre o símbolo? Tá. O símbolo da Coexiste é o nosso logo, é o logo da nossa empresa. Ó, tá vendo? O símbolo. Difícil aqui é muito pequeno. Pega um livro aí. Peraí. É, eu preciso pegar um. Tem aqui, ó. Tem aqui um livro, mas aí eu vou. Não, a gente faz assim, ó. Pronto. Tá. Assim, ó. Tá vendo? Esse é o símbolo. Mostra aqui, ó. Tá. Então, vamos lá. Aqui, ó, você tem um triângulo. Ó, não, isso aqui não é uma estrela. Isso aqui são dois triângulos. Um triângulo para cima. É, eu estou falando pelo contrário. Ó. Um triângulo para cima e um triângulo para baixo. Ok? O triângulo para cima, ele significa. Vocês têm que ver com Ele isso. significa Vou a anotar. verdade sobre o que somos, a nossa realidade. As pessoas têm Eu que já li, ver eu já li, eu como. já li. Depois eu vou. Tá. O símbolo para cima significa, tá, a fonte, Deus, a criação, que somos nós, e a ligação entre ambos. Ou Pai, Filho, Espírito Santo e tal. O triângulo para baixo significa como as pessoas estão vivendo hoje, totalmente o oposto do que a vida é. Tá bom? Então, o nosso trabalho é fazer com que isso é reverter, tirar, recolocar as coisas no lugar. Então, esse triângulo tem que. Olha que legal! Outro Mais lado, rápido, vai. outro lado. Ó, isso. Olha que legal. Nossa Legal. produção é foda, querido. Dá licença. Ó, deixa eu ver. Espera aí, eu tenho que ir no periscópio também. Deixa eu ver, Isso. assim, se aparecem os dois. Ok, então, vamos lá. Eu Então, sou o Coexiste. vamos lá. Então, assim, esse. O A símbolo para ideia é, cima. esse triângulo que está de ponta cabeça aqui, ele tem que virar e se juntar com o outro, ficar na mesma posição do outro e voltar a ser o que somos, tá certo? É voltar à consciência do que somos. Aqui do lado você tem duas ampulhetas, são aqueles relógios do tempo, sabe, de areia, que marca, que é o símbolo do tempo. Então, aqui no meio tem um eixo. Esse eixo significa a verdade. Então, você se utilizando da verdade no seu processo, esse triângulo, imagina assim, imagina que essa pontinha do triângulo, esse triângulo que está para baixo aqui, ó, Essa esse, pontinha ó, vai andar nesse eixo ó, esse aqui. triângulo que está de ponta cabeça, imagine o seguinte, essa pontinha do triângulo, ela Ela desce e desce, essa ponta sobe, ó, ok? Enquanto isso daqui anda nesse eixo, esse triângulo segura um sobe pouquinho, assim. segura um pouquinho. Ó, imagine o seguinte, que essas duas pontas desçam aqui nesse eixo. Elas descendo nesse eixo, ó, se você trouxer a base do eixo para cá, a base do triângulo correndo nesse eixo, descendo aqui, automaticamente essa ponta aqui a gente tem isso em 3D, mas essa ponta aqui faz assim e vira Entendeu? Ele para cá. volta, ele Entendeu? sobe, ele faz um movimento assim, ó, ok? Ok? Ele faz um movimento. Segura aqui, Cauê. Ó, ele tá assim, ele faz um movimento assim, ó, entendeu? E junta com o outro. Esse é o movimento de retorno à realidade. Você tá numa ilusão, vivendo uma ilusão, e conforme você anda no eixo da verdade, você Quando vai retorna à ser realidade. a Quando vai ser a próxima? próxima baladinha da Coi? Ah, adorei acompanhar por Snap. Dia 5 de julho. Pode esperar. Tá bom? A gente tem uma agenda de baladas Tem uma no meio. agenda de balada, é verdade. Ó, e aí é o seguinte. Então, no tempo, que é a Vai, ampulheta, Pati. no Ó, tempo. aqui o triângulo vai subindo conforme você vai andando no eixo da verdade até ele encontrar e é o tempo de o retorno à sua realidade. Então, isso acontece no tempo, a partir da verdade, que é esse eixo aqui, no tempo, esse processo acontece. Entendeu? Entenderam? E a Coexiste trabalha Ah. levando. Imagina que aqui nesse lado da ampulheta está cheio de pessoas. Então, todos vão passando para o outro lado. E esse é o tempo que o triângulo vai girando de volta, o tempo que as pessoas vão passando para o lado da verdade, entendeu? Vão descendo o tempo de retorno à realidade. Então, o símbolo da Coexiste é o símbolo do processo,
do processo de retorno. Okay? Entenderam? E o círculo é a unidade entre o Criador e a criatura. Pai, Filho, Espírito Santo. O Criador, a criatura e a unidade entre eles. Tá bom? O círculo é a unidade de tudo. Tá bom? Ok? Esse símbolo deve abrir um portal para o mundo de vocês, aposta. É. Vem! Passa por aqui. É, com certeza, né? Se você. O mundo, o nosso mundo é muito legal, mano. É legal pra caralho, mesmo. Vem, abre esse portal aí e vem. Pra mim, esse símbolo é uma estrela dentro do círculo. É, não deixa de ser. Ah, e o círculo, Eu aliás, falei, representa a unidade. Você falou? falei. Sim. É o processo Então, do retorno, tudo dentro da unidade. veja que Aí engraçado, ó. no final fica só o. Cadê? Ó, deixa eu falar uma coisa. Félix, No final fica só o triângulo e o círculo, ó. Tá vendo? Ah, legal. Ó, deixa eu falar uma coisa, Félix. A gente ficou aqui explicando, falando que são dois triângulos. Aí você falou assim, para mim é uma estrela dentro do círculo. Tá bom, mas isso não é o símbolo da coisa, gente. Você não ouviu? Perguntaram o que é o símbolo da coexiste. O que é para você, eu não sei, mas o símbolo da coexiste é isso, entendeu? O que é para você não necessariamente é a verdade.